Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, viu, gente? Comigo está tudo bem. Gravando mais um vídeo para o canal e hoje vou trazer para vocês, gente, bolachinha palito, uma delícia, viu, gente? Fácil, rápido de fazer e também com três ingredientes, pouquíssimo, e fica, ó, muito gostoso. Então, bora para a receitinha, que é quase nada. Então, gente, para nossa receitinha, nossa bolachinha palito, vou usar aqui, ó, trigo com fermento, vou usar aqui, ó, leite condensado e margarina, viu, gente? São esses três ingredientes aí. Mas também, se vocês não quiser usar margarina, pode ser manteiga também, viu? Então, e se o trigo de vocês não for fermentado, aí vocês colocam uma colher de fermento, viu? Então, aqui eu vou colocar aqui duas xicrinhas, sempre, né? Aqui na minha vasilhinha aqui, vou estar medindo aqui. Pronto, já coloquei as duas xícaras. A receita, gente, bem prática, rápida e gostosa, viu? E agora aqui a gente vai colocar aqui uma colher de margarina, viu? Para a nossa bolacha ficar bem macia, uma colher. Não precisa mais do que isso. E agora o ponto a gente vai dar aqui, ó, com leite condensado, viu, gente? E agora a gente vai misturar aqui na margarina, no trigo. E vamos colocando aqui, ó, o leite condensado. E lembrando vocês, pode ser a marca que vocês tiverem em casa, viu, gente? Qualquer marca, vocês podem estar aqui fazendo, que dá super certo. E outra coisa também eu quero falar com vocês. Se vocês também quiser colocar aqui também coco ralado, viu, gente? Fica uma delícia, viu? Só é que aí já não fica com três ingredientes, né? Aí já fica com mais ingredientes. Então, vou estar colocando aqui. Fazendo para aquele cafezinho da tarde, cafezinho de manhã. Ah, levantou de manhã, não achou nada para comer, né? Tem esse leite condensado aí, tem manteiga, margarina e trigo. Bora fazer essa bolacha palito, viu, gente? Que é bem gostosa. E aí, depois que misturar tudo assim, ó, e aí a gente vai começar a colocar a mão na massa, viu, gente? Agora a mão na massa. E aqui a gente vai mexendo com os dedos aqui. E vai vendo quando a massa vai ficando boa. E vai colocando o leite condensado aos pouquinhos. Colocando assim aos poucos. Pra não passar no ponto, né, gente? Aí a gente vai colocando assim aos pouquinhos. E vai mexendo. E para vocês não ficarem me vendo assim a vida inteira amassando essa massa aqui. E aí eu vou terminar dando um ponto aqui. Eu já mostro para vocês como é que fica, viu, gente? Pronto, gente. Olha só para vocês verem. A massa fica assim, ó. Já lavei minha mão. Vocês lavam a mão de vocês. Porque fica bom pra gente tá modelando. Aqui eu tenho uma forma, eu untei com um pouquinho de margarina e farinhei também. E sobrou bastante leite condensado ainda, viu, gente? Eu usei aqui, ó, pra mais de meia caixinha, um pouquinho. E aí, e esses biscoitos aqui rende bastante, viu? Aí você pega a porção, né, que vocês queiram fazer. Você faz uma bolinha assim. E depois a gente começa a fazer, né, os biscoitinhos assim, ó. Vamos colocar aqui. A gente pega uma porçãozinha, rola a bolinha, depois vocês vêm fazendo assim novamente, ó. O tamanho, né? Vocês escolhem. Aqui é os biscoitinhos palito, viu, gente? Bora enrolando aqui.
E agora eu vou estar enrolando tudo aqui, ó. Olha só pra vocês verem. E aí, logo, logo eu já mostro tanto pra vocês que deu, viu, gente? E aí a gente já coloca já pra assar. Lembrando vocês também que o forno já está aceso, viu, gente? Vocês deixam o forno esquentando. E aí, nós vamos assar nossas bolachinhas. Prontinho, gente, olha. Que coisa mais linda que ficou. Nossas bolachinhas de paleta, olha. E rendeu bastante. E agora eu tô levando para o forno pra assar. É de 25 a 30 minutos, viu, gente? Mas vocês ficam de olho, viu? Depende do forno, viu? Assa rapidinho. E assim que tiver já pronto, eu já mostro pra vocês. Até daqui a pouquinho. Então, gente, olha só pra vocês verem. Nossas bolachinhas de palito já ficou pronta, bem assadinha, gente. Olha só pra vocês verem a quantidade que rendeu, ó. Então, ficou no meu forno ali, ó, 25 minutos. Vocês olham, viu, gente? Porque pode ser que assa até menos, viu? Meu fogo só assa a partir de 200 graus, viu? É, mas o de vocês pode deixar de 180, né? E ficou assim, ó. Que coisa mais linda. Gente, pensa no cheirinho bom. E se vocês quiserem colocar coco, como eu falei com vocês, viu? Vocês podem colocar que fica gostoso também. Ela fica assim, gente, ó. Bem macia. Olha só. Ela não fica dura, viu, gente? Vocês podem fazer aí justamente por causa da margarina que eu coloquei. Ou pode ser manteiga também. Vocês façam para tomar com café. Vocês não vão querer comprar biscoito palito mais, viu? Vai usar só esses bolachinhos de palito aqui em casa, esses biscoitinhos de palito, porque fica, ó, maravilhosa, viu? Aí eu vou estar aqui partindo pra vocês verem, vou partir aqui pertinho de vocês, olha só. Gente, pode fazer, gente, na casa de vocês, que vocês vão amar. Logo partir outra aqui, pra vocês verem. Que coisa linda, linda, olha, gente. Bem fofinha mesmo. Lá com meu pedaço aqui pra mim, ó. Muito gostoso, viu, gente? Uma delícia. Faça aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vocês vão amar. E se vocês gostou da receita, viu, gente? Vocês deixam um joinha, compartilha, me inscreve no canal. E é isso, gente. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Ó, mega beijo no coração de cada um de vocês.